Olá, feliz sábado, seja bem-vindo ao programa, ao culto da família Novo Tempo. Aquele momento em que você agora dá uma sentada, olha para frente, vê o dia de sábado, um dia abençoado ao lado do Senhor. Eu estava aqui do lado da minha esposa, lendo um pouquinho a Bíblia enquanto a gente estava se preparando para receber você. E olha só o versículo que é, na verdade, uma promessa, acho que é um apelo até para a gente. Diz assim, ó: portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, pois o amanhã trará os seus cuidados. Basta ao dia o seu próprio mal. E aí, gostou desse versículo? Às vezes a gente fica assim tão atribulado, né? Olhando para tantas coisas no dia a dia. Ah, eu não consigo resolver tudo de uma vez só. E é verdade, a gente não consegue mesmo não. Por isso que o Senhor está dizendo assim, ó: portanto, não vos inquietais com o dia de amanhã, pois o amanhã trará os seus cuidados. Basta ao dia o seu próprio mal. Que tal você grifar esse versículo aí na sua Bíblia, em Mateus capítulo 6, versículo 37, 34. E quando você tiver alguma dificuldade, olha, só olhar e lembrar dessa promessa, tá bom? Olha, nós vamos começar agora esse culto em que a gente, sabe, a gente tem que esquecer tudo o que aconteceu nessa semana. E agora a gente vai receber o Senhor. A gente vai receber o Senhor nesse dia que Ele reservou pra gente. Você conhece essa história? Você sabe por que o dia de sábado ele é especial? Se você ainda não sabe, faz assim, olha... Escreve para a gente, felizsabado@novotempo.org.br, e peça esse material, Momentos de Alegria. Essa revista vem explicando com os textos bíblicos, com as argumentações, por que a gente deve guardar o dia de sábado e por que esse sábado começa já no pôr do sol da sexta-feira. Alguns falam assim, mas pastor, esse horário que vocês fazem o programa ainda não é pôr do sol, não é o momento ainda do pôr do sol na minha cidade. A gente sabe, é que a gente faz parte de um país tão grande, praticamente um continente, e uma região sul do Nordeste tem diferença, mas isso não importa. O importante é que você está aqui com a gente agora, e se já passou o pôr do sol, você já foi abençoado no passado e vai ser abençoado agora. Se ainda o momento do pôr do sol está pela frente, devido à sua região, olha, você está com a gente e depois você junta a sua família e tem mais um momento ao lado do Senhor. Para poder estar com a gente nesse culto de pôr do sol, nós convidamos um casal. E ela teve uma história muito interessante no outro programa. Ele também participa e é funcionário da TV Novo Tempo e nós vamos recebê-los mais uma vez aqui com a gente. Venha comigo e vamos abraçar e dar um feliz sábado para a Thaís e para o Sérgio. Venha comigo e vamos recebê-los então. Olá, bem-vinda novamente. Obrigada, feliz sábado. Feliz tudo bem, sábado. Sérgio? Bom sábado, Deus abençoe a tua vida. Obrigado. Eu não falei com vocês dois, vocês me perdoem, viu? Obrigado. Tudo bem? Obrigado. Deus abençoe, viu, Jefferson? Deus abençoe também. Olá. Bom sábado. Hoje tem música no final? Tem. E você vai tocar qual instrumento hoje, Negão? Hoje eu vou tocar moringa. Moringa? Dá uma palhinha pra gente aí, como é que é? Ô, Jefferson, parece que é fácil, não parece? Tá bem. Ok, não saia daí, daqui a pouquinho o Jefferson vai estar aqui cantando pra gente. Você vai ver um pouquinho mais desse instrumento interessante sendo tocado aqui no programa Feliz Sábado. E olha, você pode ser um seguidor nosso Twitter, @FelizSábado. Inclusive, exatamente agora, você que ainda é seguidor, coloca ali no seu Twitter rapidinho para estar seguindo a gente. Nós vamos ter uma surpresa para você. Tá bem? Não vou falar aqui no ar, mas vai ali rapidinho, seja um seguidor nosso que você vai receber uma mensagem e você vai ver que interessante essa surpresa, tá bem? Thaís, na última vez que você esteve aqui, você falou um pouquinho sobre o seu trabalho.
Foi. E você contou uma história bem interessante, a história da corda, não sei quantos estavam aqui com a gente, mas ela contou uma história que ela atende o pessoal. E um moço, né? Um moço escreveu aqui para Novo Tempo, falando a respeito que tinha uma corda, que ele tinha intenção de se matar com essa corda e ficava debaixo da cama. Mas graças a Deus, queimou. Né? Histórias como essa você deve ter aos montes, né? Tem mas da outra vez, né, Sérgio, a gente quase não conversou. A gente quase... Eu não faço questão nenhuma. O seu negócio é ficar atrás das máquinas ali, só fazendo a edição dos vídeos, né? Exatamente, pastor. Eu prefiro ver tudo que acontece, colocar o nome, colocar tudo que tem que colocar no vídeo para ele ficar bonitinho. Agora, falar não é meu forte. Não é seu forte? Não. Mas me diga uma coisa, uma dificuldade daquilo que você faz. Porque vocês editam horas e horas na TV Novo Tempo, né? São, pastor. Em média, nós temos aí, chega a 30 horas inéditas por semana, em média. Então, colocar uma dificuldade, eu acho que é justamente cortar conteúdo. Porque, às vezes, o palestrante ou o pastor, o orador, dependendo de quem está apresentando, ele tem ali o tempo certinho, 20 minutos, 30, 45, e dos 45, às vezes, ele chega a 55... a uma hora, porque a linha de raciocínio dele é difícil de cortar. E quando o editor pega isso... É muito difícil. É muito difícil. O produtor em si ajuda, mas às vezes o editor tem que ficar achando os pontos de corte certinho. E se tivesse alguma coisa de ruim, era fácil cortar, né? Mas às Exatamente. Vezes é tudo muito bom. E como é que você Exatamente. Vai cortar algo que está sendo tão bom? E que se você cortar um pedacinho, 30 segundos, você vai faltar lá depois no conteúdo, né? Exatamente. Porque tem o continuismo, tem toda uma ideia que o pastor vem desenvolvendo, ou palestrante. Então, às vezes, você pode cortar a ideia e, às vezes, aquela ideia que lá na frente as pessoas falam, não, espera aí, ele não falou isso. Aí é bem complicado. Entendi. Então tá bom. Olha só, daqui a pouco eu quero mais uma daquelas histórias que você me contou da última vez. Okay. Tá bem? Mas o pessoal fica me cobrando. Pastor, é o momento da tia Cecel, porque temos as crianças, né? Inclusive meu filhinho não tá aqui com a gente agora, mas ele gosta muito desse momento da tia Cecel. Por isso, vamos ficar com uma história da tia Cecel. Feliz sábado, pastor Elmar. É sempre um prazer muito grande poder estar aqui participando do programa, contando histórias para as crianças. E hoje tem mais uma história, galerinha, muito bonita, cheia de amor. Você quer saber que história que é? O título de hoje é A Águia e os Seus Filhotes. Por acaso você já viu uma águia? Eu já vi uma águia no zoológico. E você também pode ter visto já. Se você não viu, eu vou mostrar agora uma foto para você de uma águia bem bonita, para você conhecer pelo menos um pouquinho o que é a águia, tá vendo? Que ave grande, bonita, bem estilosa, não é verdade? Você sabia que quando a mamãe águia faz o seu ninho, os filhotinhos não são tão bonitos assim. Eles nascem assim, meio com uma penugemzinha assim, meio escura, feio, sabe? Mas a mamãe águia acha os seus filhotinhos muito lindos. E a nossa história de hoje vem falando de uma mãe águia. E ela gostava muito de cuidar dos seus filhotinhos, voava, está mais para um papagaio, mas é uma águia, tá certo? E essa águia voava até que ela fez uma coisa muito importante. Ela, lá no alto da montanha, sabe o que ela fez ali no alto dessa montanha aqui? Ela construiu o seu ninho, mas era um ninho tão grande, ele tinha 1 metro de altura esse ninho, porque as águias são muito grandes. E ela construiu com todo jeitinho esse ninho, porque daqui a pouco ela daria à luz aqueles filhotinhos tão lindinhos, né? Mas que depois iam ficar maravilhosos. E aí então, quando não levou um tempinho, quem nasceu? Ah, e o filhotinho? Ele já deu uma crescidinha, né? Mas a mamãe águia voava, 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 voava por toda aquela área da montanha. E de longe ela ficava cuidando, cuidando para que ninguém mexesse no seu filhotinho. E ela voando, voando, de vez em quando ela ia, conseguia alimento, trazia para o seu filhotinho e colocava na boquinha do filhotinho a comidinha.
E depois voava de novo, voava. Às vezes ela ficava aqui do lado dele, paradinha, cuidando o tempo inteiro, fazendo carinho. E ali essa mamãe águia é como a mamãe, não é verdade? Que cuida do seu filhinho e assim dá muito carinho. E ela começou a voar. Trazia comidinha e dava na boquinha do seu filhotinho. E esse filhotinho foi crescendo, crescendo. E a mamãe águia começou agora a viajar um pouquinho mais e demorava mais para chegar, sabia? Ela não vinha toda hora trazer a comidinha. Tudo bem, levou um tempinho. Agora a mamãe águia estava mais distante e o filhotinho começou a perceber que a mamãe não vinha tão rápido para casa. Começava a piar bem alto. E a mamãe águia voltava. Até que um dia, essa mamãe águia achou melhor fazer alguma coisa diferente. Começou a empurrar o seu filhotinho de dentro do ninho. Mas ele resistia, resistia e não queria sair. E ela ia lá, empurrava, empurrava, empurrava. Até que uma hora ele despencou de lá de cima, sem o ninho. E gritava de desespero quando a mamãe águia veio e pegou o filhotinho com suas asas abertas. Que mamãe atenciosa! E levou de volta lá pro seu ninho, que já estava meio despedaçado. E outro dia, de novo, a mamãe águia fez, empurrou, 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 e o filhotinho foi caindo. Quando, de repente, ele foi e começou a voar sozinho. Ele aprendeu a viver sozinho, sabia? E quando um dia ele voltou para o ninho, já voando sozinho, sabe o que aconteceu? A mamãe águia tinha desmontado já o ninho da montanha. Ele procurou aquele ninho, procurou, procurou, mas nada. Agora ele teve que fazer o seu próprio ninho. Você sabia que essa história é interessante? O amor da mamãe águia com o filhotinho, não é verdade? E é assim também o amor de Jesus para cada um de nós. Jesus está prestes a sempre cuidar de você, em qualquer momento, em qualquer lugar. Até quando você estiver caindo, ele pode vir com as suas asas maravilhosas e te pegar no caminho e te ajudar. Então, esteja sempre com ele também, certo? Porque aí você vai aumentar a sua fé, sabendo que ele estará com você. Um beijo carinhoso, fique com Deus e no próximo programa tenho mais uma história importante para você. Obrigado, tia Cecel. Sérgio, vamos deixar com que as mulheres conversem um pouquinho, né? Com certeza. Thaís, você é psicóloga na Escola Bíblica, não é isso? Isso. Você tem feito um trabalho tão bonito aqui na TV Novo Tempo. Me conte um pouquinho sobre como é esse trabalho e o que tem te inspirado a continuar fazendo, ajudando tantas pessoas. Então, na verdade, quando eu cheguei aqui, eu nem imaginava que eu fosse ficar tanto tempo. A quantidade de e-mails e cartas que a gente recebia só de aconselhamento psicológico, fora as outras milhares de cartas que a gente recebe, eram muito poucas por semana, cerca de 5 cartas por semana. Então, eu ficava aqui, né, respondendo 5 por semana, mais ou menos, e hoje, por dia, só no aconselhamento psicológico da Escola Bíblica, a gente recebe cerca de 20, 30 e-mails, fora as cartas, de programas como consultório de família, lugar de paz, anjos, né? Então, vários outros programas. Então essa demanda foi aumentando e eu fui sentindo como que realmente as pessoas, ao assistirem os programas do Novo Tempo e entrarem em contato, têm tantas dificuldades, né, que estão em procura realmente de grandes ajudas. Então, por isso eu tenho o prazer de continuar recebendo esses e-mails, esses telefonemas, porque é uma recompensa muito grande também quando elas escrevem depois, contando o que aconteceu, o desenrolar da história. Então, isso é muito interessante. Se você precisa de ajuda, se você quer uma palavra amiga, basta você escrever para escolabiblica@novotempo.org.br, que os pastores, a Thaís, vai estar pronta aí para poder te atender. A TV Novo Tempo está aí para poder ajudar você. Os seus problemas espirituais, os seus problemas emocionais. A gente quer ajudar
a colocar um pouquinho mais de esperança no seu coração e na sua vida. E uma das formas que a gente tem para poder colocar esperança no seu coração é lendo a palavra de Deus. Por isso, nesse momento, eu vou passar essa caixinha de promessas bíblicas. A Bíblia, ela é cheia de promessas, mas nós escolhemos aqui várias promessas, a gente tirou essas promessas da Bíblia em pequenos papeizinhos, e a cada sábado, a cada sexta-feira, a gente vem aqui colocando com os nossos convidados essas palavras, esses textos, aí para que você possa ter noção das promessas do Senhor. Quando antigamente a gente lia uma passagem só, de repente atingia só um tipo de pessoa e um tipo de problema. Mas agora nós temos várias leituras bíblicas aqui, não é verdade? Edson, o seu. Jefferson, sua promessa também. E daqui a pouco você lê a promessa e canta para a gente depois no final. Vamos começar? Sérgio, qual é a promessa bíblica que você vai ler para a gente? O trabalho do justo conduz à vida, a renda do ímpio para o pecado. Provérbios 10, 16. E você, Thaís? Provérbios 17, 9 diz o seguinte: o que perdoa a transgressão busca a amizade, mas o que renova a questão afastam amigos íntimos. Onde é que está esse texto? Provérbios 17, 9. Em Salmos 4, 8 diz assim: em paz também me deitarei e dormirei, porque só Tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Eu gostei desse versículo. Uhum. Lê de novo. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só Tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Eu acho interessante, né? As pessoas, elas dormem e muitas delas não se sentem em segurança, em paz. Que tem um versículo também, logo do ladinho desse daqui, em Salmo também, Salmo capítulo 4, que fala: em paz me deito só e me deitarei e dormirei, porque só Tu, Senhor, me faz repousar tranquilo. É tão bom quando a gente dorme de forma tranquila, não é verdade? Jefferson, e o seu? O meu está em Provérbios 15, 1. Diz assim: a resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. A palavra branda, né? Ela desvia essa raiva, o furor. Já vi isso várias vezes já com amigos. Eu começo a brigar, a falar, mas eu te amo. Abraço rapidinho. Até quebra o outro, né, Jefferson? Até quebra a aula. Eu queria brigar, mas agora você falou que me ama, eu não tenho nem como brigar mais com você. E é bem verdade isso mesmo. Bem verdade. Olha, eu vou ler agora para você Provérbios capítulo 15, versículo 20, que é um versículo super importante. Mas antes, eu vou dar um tempinho para você abrir sua Bíblia. Olha, 15, 20. Provérbios 15, 20. Antes, nós vamos escutar o verso predileto de alguém que você conhece aqui da TV Novo Tempo. Eu sou Sandra Silva, consultora do programa Vida e Saúde. O meu versículo preferido está em Êxodo 23, 20, e diz assim: eis que envio um anjo diante de ti para que te guarde neste caminho. Feliz sábado. E eu estava esquecendo nosso amigo Edson, né? Ele tenta escapar, mas não tem jeito, Edson. O pessoal lembrou aqui. E o seu versículo? Então andarás com confiança no teu caminho e não tropeçará o teu pé. Bem, você participou do culto de pôr do sol, o momento em que você recebe esse dia tão gostoso que é o dia de sábado. E nós tivemos esse momento aqui de conversa, um fala sobre a bênção da sua vida, você lê o verso bíblico. Olha, repita isso na sua casa e você vai ver que momento gostoso que você vai ter juntamente com seu pai, com a sua mãe, com seus filhos. Mas olha, Provérbios capítulo 15, versículo 20, inclusive fala sobre família. O filho sábio alegra seu pai, mas o homem insensato despreza a sua mãe. É bíblico. A gente deve respeitar o pai. A gente deve respeitar a mãe. A gente deve, de uma forma carinhosa, olhar para eles. Às vezes, numa discussão, você pode até ter razão, você que é filho, mas não despreze os anos, o cuidado, o amor que os seus pais tiveram por você. Sabe, eles também precisam de muita atenção, de muito cuidado. Foi Deus quem deu o pai e a mãe para a gente. E às vezes a gente é tão cruel nas palavras, nas ações para com nossos pais. Que nessa sexta-feira você possa se lembrar do seu pai. Você está brigado com ele, você está brigado com a sua mãe, você está distante deles. Por que você não pega agora o telefone? Por que você não escreve um e-mail pedindo perdão, pedindo desculpa? Fala: pai, mãe, vamos deixar isso de lado, vamos fazer as pazes, vamos estar em amor. Porque é esse sentimento que Deus quer ter para a tua vida e para o teu lar. Vamos acabar o nosso programa nesse momento, mas antes vamos escutar uma música com Jefferson Pilar.
nenhum, porque você não para de tentar lutar sozinho. Se o papai está aqui pra te ajudar, filhinho. Tantas vezes eu tentei te avisar, mas você não me ouviu. Já não conhecia minha voz, meu filho. A dor de te perder foi bem maior que a dos cravos. Lá no Monte do Calvário, filhinho, você é livre pra negar, mas eu não vou desistir. Você chorou decepcionado com os amigos. Eu que estava ali pra te consolar, filhinho. Mesmo que o mundo venha desabar em teu caminho, com minha destra vou te levantar, meu filho. Volte logo, pois a porta ainda está aberta. Uma festa te espera, meu filho. Você é livre pra negar, mas eu não vou desistir de te amar. Nunca vou te abandonar. Meu filho, volte logo para o lar. Nunca vou te deixar, sempre vou te amparar. Meu filho, volte logo, pois a porta ainda está aberta. Uma festa te espera, meu filho. Eu anseio te levar pra passear no paraíso e ver de perto o teu sorriso, meu filho, filhinho. Você é livre pra negar, mas eu não vou desistir de te amar. Não vou. Você é livre pra negar, mas eu não vou desistir de te amar. Foi muito bom receber o sábado com você. E nesse momento eu quero fazer uma oração. E nós vamos fazer um semicírculo aqui, porque eu quero que você sinta parte desse instante. Segura nossa mão e vamos todos elevar uma oração ao Senhor, pedindo uma bênção especial sobre o dia de sábado. Vamos orar? Vamos orar, Senhor. Grandioso Deus, muito obrigado, Senhor, por tantas bênçãos. Obrigado pela TV Novo Tempo, que pode chegar a milhares e milhares de lares, levando a esperança. Que nós possamos ter a esperança da volta de Jesus, e onde nós não vamos ter mais dor, nós não vamos ter mais tristeza, nós vamos começar uma nova existência com o Senhor para todo sempre. Aquelas pessoas que ainda não conseguiram compreender toda essa verdade bíblica, aquelas pessoas que não conseguiram entender a grandiosidade da bênção do sábado, Senhor, que o Senhor possa mandar o seu Santo Espírito para que essas pessoas possam entender que o Senhor reservou um dia especial, o dia de sábado, para que nós, criaturas, pudéssemos ter um encontro com o Senhor, que é o nosso Criador. Nos dê um dia abençoado,
ao teu lado, é o que pedimos em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você e tenha um feliz sábado.